Paulo Estácio e Matheus Henrique, moto número 5 lá de Campo Belo, Minas Gerais. Mineirinho. O Matheus Henrique, o Mineirinho, vem acelerando forte, um dos grandes nomes também do motocross nacional. Quase 9 horas de viagem para chegar aqui esse Mineiro, hein? Esse é o amador, esse é a Copa São Paulo. Pilotos viajam. Ok, atenção os pilotos aí, né? Só um minuto, produção. Atenção os pilotos aí, MX2. Estão me pedindo para seguir sem manutenção, ok? Então, se eu pegar alguém desprevenido, a gente vai dar um tempo aqui dos bandeirinhas se hidratarem, tomar uma água. Nós vamos seguir, o problema não é seguir sem manutenção, nós vamos até o final da tarde, né? Sabe que aguenta esse piso aí? Aguenta. Aí, Chiquinho, Francisco, a sua primeira posição. Aí, Francisco, o primeiro colocado. Vai a primeira acelerando.